Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, voy a desnudarte a besos despacito. Firmar las paredes de tu laberinto. Hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Sensacional. Despacito. De olho fechado, né? Aí você não tá vendo nada acontecendo aqui. Senhoras e senhores, estamos aqui no Estúdio 2 da JB e hoje recebendo uma atração internacional, sensacional hoje, Erika Ender, que é uma das compositoras desse grande sucesso que transformou a sua vida naturalmente, acredito, e também balançou o mundo todo, né, não, Erika? Prazer lindo, estar com você aqui obrigada, na JB. Obrigada, Teresa, bem-vinda. Internacionalmente nacional também, né? É. E tem filha um pouquinho daqui também. Isso. Filha de baiana, mas nasceu no Panamá. Por 2 meses eu não nasci aqui. É, né? É, minha mãe estava com 7 meses de gravidez quando ela voltou para o Panamá. Despacito, sem dúvida, é um fenômeno, né, mundial que já está aí para todo mundo. Tem versões de todos os jeitos. Paródias de todos os jeitos. Né? E como é que é fazer esse sucesso todo, Erika? Gente, a gente ainda não entende o que foi que aconteceu aí. Porque realmente não é muito diferente do que geralmente eu faço como compositora ou coautora com alguém mais. Uhum. Então, a gente sempre tá, sabe, colocando o coração no que a gente faz, fazendo uma música que seja contagiante, que consiga conectar com o público, com as pessoas, porque realmente a gente, como compositor, tem a responsabilidade de fazer a banda sonora da vida das pessoas. Ah. É assim que eu vejo a minha profissão. Então, e cuidar a mensagem sobre tudo, né? Para mim é muito importante. Não só tem uma melodia contagiante, mas uma letra que diga uma coisa importante. Uhum. Para entreter, para divertir, para chorar, para namorar, sei lá, para o que seja. Mas que seja realmente, que tenha profundidade. Então, a gente procurou isso, tirou ele da zona de conforto, porque ele realmente é conhecido pela audiência, falando sobre o Fonsi, que é quem canta a música, uhum, originalmente, ele é mais conhecido por cantar baladas, cantar pop. Então, como a tendência agora lá fora é urbano, fusão, né? É o novo pop. Uhum. Aí a gente começou a experimentar coisas, saiu essa mistura maravilhosa e a gente fez super organicamente na casa dele com um violão e virou esse sucesso todo. Vamos lá. Ah, vamos lá, então. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Ya me estás gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, voy a desnudarte a besos despacito. Firmar las paredes de tu laberinto. Hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Sensacional, muito bom, muito bom. Érica Ender com a gente aqui no Estúdio 2 da JB. Érica, a gente está falando de, das paródias. Teve alguma que você achou mais legal de todas? Muitas. Eu já ri muito, já chorei. A dos italianos eu amei. Que é tipo assim, não aguento mais, mas ainda gosto um pouquinho. Na hora que toca eu tenho que cantar, tá no subconsciente, né? É verdade. E essa versão que você acabou de cantar está no seu disco. Tá no meu disco, no meu disco Tatuagens, que tá disponível, podem baixar em qualquer plataforma digital. É um disco muito intimista, muito especial para mim, muito cantautora, né? E tem 7 músicas inéditas completamente, tem também Ataúde, que é uma música com que eu ganhei o Grammy no ano passado como compositora. E tem também o bonus track do Despacito, que está tocando aqui. Que, aliás, é uma das mais pedidas aqui na programação da JB. E legal que conquistou, né? A gente estava conversando aqui que no Brasil em si acaba sendo... não é uma muito comum. A gente tem muitas músicas em espanhol, mas a gente não tem, assim, necessariamente... Como deveria, pelo menos, né? A gente está no mesmo continente, mas falávamos sobre isso, né? Parece duas ilhas no mesmo continente. E, para mim, sempre foi um sonho trabalhar para juntar essas ilhas. Sabe? Como eu cresci nas duas culturas, na cultura latina e também passando as minhas férias no Brasil a vida toda, conheço música dos dois lados, conheço a forma de falar, conheço a forma de pensar, de agir. Então, acho que ajuda muito também poder cruzar de um lado para o outro, conhecendo esses dois mundos e colocando eles de alguma forma em colaboração. Sim. É isso que eu estou trabalhando agora com alguns artistas daqui e também querendo fazer carreira, trabalhar mais minha carreira como cantora aqui no Brasil. O seu sotaque é meio baiano mesmo, né? Português, sim. É meio baiano. Não tem jeito, né? Minha família toda é da Bahia. Maravilha. Mas você orgulhosamente baiana. Mas o Rio já foi, é uma cidade que pertence à sua vida no Brasil. Com certeza, tenho tios que moram aqui também, meus primos, já vim muito para o Rio de Janeiro, trabalho aqui com outros artistas, meu manager mora aqui, meu pessoal com que eu trabalho mora aqui, então, e amo de paixão o Rio, adoro amo o Rio. Amo de paixão. Vamos cantar uma música do disco novo? Maria. Vamos cantar uma música nova do disco novo, do Tatuagem, então. Ai, tem do disco, não, eu acho que a gente não preparou isso, não. Não? Ah, não, mas tem Candela também, então. Sim, do melhor de Érica Ender, bora lá. Essa música o Leonardo gravou a versão em português há um tempo atrás e foi muito famosa também na voz do Chayenne. Una noche de luna a la orilla del mar es el lugar perfecto para conversar, para decirte lo que estás provocando. Quiero robarte un beso y contarte mi amor. Es tan corta la vida y tan largo el dolor que el deseo de tenerte me está quemando. Y es que estoy 100% enamorado, esclavo de tu piel y el roce de tus labios que nunca me han besado. Échale leña al fuego, candela, que quiero ser la llama en tu hoguera. Échale leña al fuego, candela, y dame el cielo de tus caderas. Échale leña al fuego, candela, déjame recorrerte entera. Échale leña al fuego, candela, y después haz de mí lo que quieras. Noite de lua cheia na beira do mar, um coração na areia eu vou desenhar só pra te mostrar que eu estou te amando. Quero roubar um beijo, falar de amor, a emoção e o desejo têm outro sabor e o calor da paixão está me queimando. Eu estou 100% apaixonado, olhos cor do céu, lábios de mel rosado, com gosto de pecado.
Quero acender teu fogo, menina. Beijar a tua boca pequena. Deixa acender teu fogo, menina. E te amar loucamente a noite inteira. Deixa acender teu fogo, menina. Escuro sobe a luz das estrelas. Quero acender teu fogo, menina. Fazer da cama nossa fogueira. Candela. Candela. Maravilha. A gente pode aplaudir? Pode. Obrigada. Érica, da música brasileira. Um monte de coisa, eu escutei muito, desde pequena. Elis Regina, Gal Costa, Caetano Veloso, Gilberto Gil, Alcione, you name it. Muita coisa, minha mãe sempre estava... Tudo que era... Eu tinha um LP, chamava, Long Play, de Gal Costa, Canta Caymmi. Você não lembra do LP, não, né? Como não? Claro que sim. Eu lembro. Ah, tá me botando menos idade, obrigada. Obrigada! Mas é o seguinte, eu ficava colocando esse disco o tempo inteiro. É, Gal Costa canta Caymmi. E aí, virei fã de Caymmi também. Sensacional. Entre outros, né? Antônio Carlos Jobim. Muita música brasileira em casa. Muita mesmo. E a Nova Leva também, né? Ivete, sim. Daniela, Anitta agora. Muita gente. Influência. Despacito, sem dúvida, já conquistou, né, muitas coisas. Mas você, especificamente, como compositora, teve uma conquista sensacional, né? Você entrou no hall da fama dos compositores latinos. Uhum. Isso representa, assim, claro que é muito importante para você, na sua carreira. Como é que foi essa? Mais lindo ainda que sou a única mulher da minha categoria, porque somos poucas mulheres no mercado musical realmente, sobretudo lá. Uhum. E a mais jovem da história, então estou muito, muito grata com o universo, com tudo que está acontecendo. São 25 anos de carreira já, já atingi muito sucesso ao longo do caminho, muita prova difícil também, que essa carreira não é fácil, mas estou muito contente de poder dividir esse espaço com gente que eu aprendi, né? Uhum. Que eu aprendi a compor com muitos deles, Armando Manzanero, Carlos Gardel, muita gente que... Juan Carlos Calderón, que fez os grandes sucessos do Luis Miguel também, Mocedades, um bocado de gente que, para mim, é assim... Gente que me inspirou, que me motivou realmente a seguir essa carreira, como compositora e como cantora também. Então, para mim, está sendo uma honra muito, muito grande. Maravilha. A gente teve a participação, assim, acho que você disse aqui em off... que no Brasil, em outras praças aqui da América do Sul, a participação do Justin Bieber, né, influenciou bastante, né, que a música acabou tomando um outro caminho, talvez, ou mais um caminho do que ela já estava. Mas ela já estava numa posição... Ela já estava... No dia que saiu a música, a gente já estava número um em 14 países, com uma mais vendida, e começou a tocar loucamente. Uhum. Aí a gente falou, cara, a gente tem um hit aqui, mas não sabia se ia continuar crescendo. Uhum. E multiplicou por 1 milhão, que a gente não esperava. Então, depois disso, a gente já estava número 3 globalmente com a versão em espanhol do Fonse com Yankee. E o Bieber foi fazer a turnê dele na América Latina. Estava um dia em Bogotá. Depois do show dele, ele foi para uma boate, escutou a música, viu a reação do público, gostou da música e o pessoal dele ligou para o pessoal do Fonse. Uhum. Pra dizer que ele queria gravar um remix. Aí ele me liga, o que, que você acha? O que, que eu vou achar? Vai na frente! Claro. Aí ele gravou. Isso foi... O Fonse me ligou na quinta-feira. E a música saiu no domingo. Quer dizer que eles voaram. Rapidinho, né? E aí saiu e virou... Assim, a gente já tava número um na lista de Hot Latin Songs na Billboard. Uhum. Que é tudo que é US Latin. A parte latina dos Estados Unidos. A gente estava liderando. Tô com espanhol aí. Estava liderando todas as listas latinas dentro dos Estados Unidos. Número um em tudo. Mas do lado americano, a gente estava número 40, 44. Na hora que entrou o Bieber, subiu bem mais rápido. Então, a gente foi de 40 e pouco para 9...
De 9 para 3, ui. De 3 para 1, e a gente já tem 12 semanas. Isso também me fez a primeira mulher na história em ter um número 1 no Hot 100 da Billboard com uma música em espanhol. Maravilha, então vamos cantar mais música. Bora! Quer dizer, vamos não, você, né? Quer cantar o quê? Essa aqui foi muito conhecida também, sobretudo em Porto Rico. No sé qué estás buscando, te vas sin anunciarlo, después decides regresar. Tal vez imaginabas que yo te iba a esperar, qué pena me da. Tus excusas sobran, ¿para qué perder el tiempo? Déjame hablar, estoy con alguien más. Me cansé de llorar, me cansé de no verte. Entendí que tú solo pensabas en ti. Ocupé tu lugar, ¿y por qué te sorprendes, verdad? Estoy con alguien. Ya ves, te equivocaste y voy a confesarte, con él estoy mucho mejor. Por ti no siento nada y aún me cuesta creer que un día te amé. Tus excusas sobran, ¿para qué perder el tiempo? No hay más que hablar, estoy con alguien más. Me cansé de llorar, me cansé de no verte. Entendí que tú solo pensabas en ti. Ocupé tu lugar, ¿y por qué te sorprendes, verdad? Estoy con alguien. Insistas, entiende, hay alguien aquí. Te fuiste y hoy vuelves, ¿qué quieres de mí? No insistas, entiende, hay alguien aquí. No hay lugar para ti, estoy con alguien más. Me cansé de llorar, me cansé. Entendí que tú solo pensabas en ti. Ocupé tu lugar, ¿y por qué te sorprendes, verdad? Estoy con alguien más. Alguien más. Maravilha. Ele é sensacional. O Eric, a gente está ao vivo, né, na internet, né, que é uma ferramenta sensacional. Né? A gente hoje tem essa possibilidade de estar aqui, o mundo inteiro está vendo a gente. Né, a possibilidade. Um beijo para todo mundo. É, o mundo inteiro, literalmente. Mas aí tem uma a me deram aqui, a Juliana Souza perguntou se você pode cantar um trechinho. Ah, vou ter que fazer sem o violão, porque eu acho que ele não conhece. Né? Mas é, vou cantar um pedacinho do refrão, então. Então vai lá. Essa é do meu disco Tatuagens, justamente. Disse. Así eres tú, como la brisa que viene del mar, que te acaricia, pero cuando sube la marea, puede convertirse en huracán. Eres mi historia con final feliz, eres maestro, pero con el alma de aprendiz. Eres lo que quiero para mí. Essa Juliana, olha que presente, essa aqui, a Juliana. Oi, Juliana, obrigada. Isso quer dizer que você escutou meu disco, né? Obrigada, meu amor. Ô, Erika,
Brasil, show. E aí, tem? Como é que tá? A gente fez um ontem. A gente fez o primeiro, né? Ontem, em Petrópolis, foi muito legal. É. Eu cantei ontem no Teatro Dom Pedro. É, também cantei em conjunto com o Coral Do Re Mi, com BFF, né? Também de Voice Kids. Concursantes, né? Integrantes do Voice Kids. Uhum. E cantei também parte do meu repertório. O pessoal foi maravilhoso também. O público Mas foi maravilhoso. Mais shows e tô aqui. Querendo fazer mais shows. Agora, por isso que eu tô em promoção, né? Comprem shows de Érica Ender. Pode chamar Mário Portela. É sensacional. Mas, infelizmente, a gente já tá chegando ao finalzinho já da nossa live e também da nossa... De ouvir você cantando aqui. A gente vai depois reproduzir esse som aí também, tá bom? Tem mais uma música pra gente... Quer fazer Despacito completa, então? Sim, bora. Então tá, de qualquer forma, Érica, muito obrigado pela sua presença aqui com a gente. Ao contrário, prazer. A rádio tá aí, tá com as portas abertas, sem dúvida, e a música tá arrebentando. Eu já soube que a gente tá número 5. É verdade. Daqui a pouco eu quero ouvir que a gente tá número 1. Por que não? Obrigado. Obrigado você, Érica. Tá, obrigada. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Ya me estás gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, voy a desnudarte a besos despacito. Firmar las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero el balanço do cabelo, quiero ser seu ritmo. Mostra para minha boca seus lugares favoritos. Me dê mais tempo para conhecer os seus caminhos. Seus segredos escondidos vão se revelar comigo. Despacito. Tengo toda mi piel esperándote. Va a ser maravillas contigo. Tú eres el imán y yo soy el metal. No hay como parar lo que nos va a pasar. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Ya me estás gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, voy a desnudarte a besos despacito. Firmar las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito.